Amor, vem que tenho comigo aqui. Velho, bora fazer o tratamento lá com urgência aí. Bora. Bora. O Águia tá prensando todo mundo. Grau resgate chegando no QTH, hein? Autobomba aí tá chegando, tá próximo aí. Nossa, cuidado aí, hein? Procurar vítimas aqui. Brevidade. Só vou deixar o grau aí dar um. Precisa do equipamento de. Por onde tem cipó aqui, plantio? Opa, tem uma vítima aqui, vítima. Tinha uma vítima aqui, ó. Incêndio de grande porte, hein? Ô. Tipo, nono agrupamento aí já tá em deslocamento. Próximo QTH, hein? Positivo. É, eu tô jogando aqui por cima pra ver se encontra esse civil. Vou na viatura pegar equipamento aqui. O Zé Esquentinho vai ficar aí, ó, observando aí o estrelado aí. 264 tá observando, ele tá ferido. Positivo, vou puxar a viatura aí. Tá, morrendo porque tá. Eu tô em cima dele aqui, positivo. Positivo, Ag. O bombo já tá dentro, hein? Tem corpo de civis aqui, hein? Positivo, estou fugindo, mas tem um ferido aqui. É, o SAMU já chegou. O SAMU tá no QTH e o bombeiro. SAMU, vem aqui, tô fazendo os primeiros socorros aqui. O indivíduo tá em estado grave, hein? Eu acho que é traficante, ó. Tá armado, tem até arma perto aqui. Polícia Militar vai poder vir aqui pra recolher a arma. Do corpo de bombeiros aí, tamo na entrada da favela, hein? Pra começar a apagar o incêndio aí. Na entrada é da favela aqui, uma... corpo de bombeiros. Possível uma ambulância aqui, tem um gravemente ferido. Aí, o SAMU já chegou já. Falou que tem H da arma aí. Aqui, ó.
Sério, esse... tô aguardando mais uma equipe do Corpo de Bombeiro pra... Vai começar a apagar o incêndio. Cadê? Aí? Aí na frente. G-Gamer. Fala aí. Vou começar a apagar o incêndio. Tá fora do visual. É sério, pode começar. Tá sem visual aqui, hein, Águia? Tá sem visual. Pode começar a jogar água, Renan. Águia retomando aí. Aí, ó. Só um minuto. Começa jogando água aí, Renan. Vai. Vou pegar equipamento aqui na viatura. Aí, peguei o equipamento aqui, vou apoiar o caminhão ali, o autobomba. Segue aqui, vamos achar civis feridos. Ó, um já apagou lá do outro lado também, ó, Renan. Do lado direito aí, vai. Continua jogando água aí. Amor, vem que tem eu comigo aqui. Aí, ó. Boa, incêndio parece estar controlado, hein? Águia sobrevivendo pra ver se tem civil morto ou ferido. Aí, ó, Águia, sobrevoa aí. Vai mais um pouquinho pra frente, ó, Samu, ver se você encontra. Vou tirar a viatura dali. Caminhão, entra aí. Ó, oh, caminhão, entra aí. QAP? É meio apertado, não sei se o autobomba passa, não. QAP. O fogo consumiu o negócio de música aqui. Tem outra vítima aqui, ó. Pode vir aqui o grau aqui. Tem outra vítima aqui, ó. É, o Samu também, os bombeiros aí puderem vir. Aqui, ó. Tem aqui outra vítima aqui, ó. Greer, sobe, Greer. Tem aqui, ó. Tem outra vítima aqui, ó. Positivo. Sobe, Greer. Tô subindo já. Tô bem alto. Ó, o fogo aí tá controlado, hein? Tá em óbito aí, aparentemente. Não sobreviveu? Vou acionar o IML. Vou acionar o IML aqui. Meu Deus, a IML passou por cima de mim. Nossa. Tanto bug das fora que tá lagando. Agora é subir. Mais algum foco de incêndio aí? É new. O Samu já está pelo... pelo QTH. Deixa eu tirar esse uniforme aqui. Não leva o equipamento aí, vai voltar. Greve para o QTH. Bom trabalho aí, todo mundo. Oi, SL. Vamos retornar aí a... Trabalho aí. Central aí. Graia retomando o batalhão. Positivo. Quer que puxe, Graia? Hã? Quer que vá na frente, Graia? Da base? Positivo. Não, Graia não. Grau. O Grau vai, pode ir na frente, Grau. Positivo, tá. Deslocando. Graia vai retomando pra frente pra informar o QTH do BP, positivo? Viatura de grau já se encontra pelo QTH do... Graer, pousa, positivo? Olha os meus parceiros aí chegando.
Já levantou alguma procedência do incêndio já? Estamos aguardando a equipe de perícia aí terminar as investigações. Depois vai ser passado o laudo aí pra gente. Estaciona a viatura ali. Águia 30. 10 metros do chão. Parabéns aí a todas as guarnições.